Se você está procurando um secador de cabelos potente, versátil e confiável para usar em casa ou levar na mala, o secador de cabelos Britannia 2100 watts é uma excelente opção. Para quem acompanha o nosso canal, o link para adquirir esse produto com um desconto especial está fixado no primeiro comentário, facilitando sua compra de forma prática e segura. Ao experimentar este secador, logo percebemos sua força impressionante de 2100 watts, que garante uma secagem rápida, economizando tempo na rotina diária. Sua tecnologia de íons Tourmaline é um grande diferencial, pois ajuda a manter os fios mais macios, com brilho intenso e livre do frizz, graças à ação de fechamento das cutículas e redução da eletricidade estática. A variedade de configurações, com 3 temperaturas e 2 velocidades, oferece flexibilidade para diferentes tipos de cabelo, desde os mais finos até os mais grossos ou cacheados. O jato de ar frio é uma mão na roda para finalizar o penteado, dando aquele acabamento profissional para os fios. Além disso, o acessório concentrador de ar permite uma modelagem mais precisa, facilitando a criação de diferentes estilos. O cabo de 1,90 metros oferece liberdade de movimento, ideal para quem gosta de se arrumar com mais conforto. Sua construção bivou torna o produto prático para levar em viagens ou uso em diferentes locais, sem preocupação com a voltagem. Entre os pontos positivos, destaca-se a potência, a tecnologia de íons, a variedade de opções de ajuste e o comprimento do cabo. Como pontos negativos, alguns usuários podem achar o peso do aparelho um pouco maior devido à sua potência, e o motor DC, embora eficiente, pode não oferecer a mesma durabilidade de modelos com motores mais robustos. No geral, o secador Britannia é uma escolha que combina força, praticidade e tecnologia, perfeito para quem busca um resultado profissional e cabelos deslumbrantes em qualquer lugar. Vale a pena considerar, especialmente com o desconto disponível pelo link na descrição.